mente humana é muito mais poderosa do que se imagina. Alguém aqui já viu um fantasma? Quem foi que disse isso? Por que você me procurou, Renata? 45 anos atrás, o caseiro da minha família se suicidou. E agora o meu pai acha que ele tá atacando a minha família. A minha tia Nora levou uma mulher que diz conversar com os mortos. A única coisa que ela disse é que existe uma entidade muito poderosa lá. Desde que eu escrevi esse livro, muita gente me procura, mas eu não sou um caça-fantasma. E é por isso que eu vou investigar esse caso. Ô, Júlia, você saiu ontem? Não. Como é que essa boneca foi parar lá fora? Fala nada. Ele vai ficar bravo. Não. Ele não vai ficar bravo. É meu pai. Caseiro. O que é que tá acontecendo aqui, padre? Não sei. O que tá acontecendo? Eu nunca acreditei em fantasma, mas como é que eu explico o que tá acontecendo aqui? Ele apareceu na minha janela. Julia! Eu tô com medo. Julia? O que você tá fazendo aqui? Ele disse que aqui não tinha problema. A Julia é uma criança diferente, Davi. Diferente como? Tem gente que vê coisas que a gente não vê.